Papai me dá uma camisa de futebol. Menino, tu já tomou muita camisa de futebol, menino. Não, papai, mamãe me dá uma camisa, por favor. Olha, menino, se essa camisa aí for mais de R$ 200, você nem peça que eu vou te dar. Beleza. Ó. Olha a camisa de futebol, a camisa de futebol. Papai, essa aqui é muito linda. Boa, quanto é essa camisa? 150. Não foi isso aí? 50, bora, bora. Ah, não queria. O que foi, Mito? Ele não queria comprar a camisa, não. Uma semana depois, menino, ó, comprei pra tu. Meu Deus, a camisa do Fluminense. Tá bom, né, vô? Como que tu falou bem? Tá bom. É pra ir largar de salão. Pode vestir essa camisa. Vamos ver, né, como que ficou. Vamos lá. Ah, não, vai me bater. Mas pelo menos vou ganhar a camisa. Vou ganhar a camisa. Deixa eu ver como que ficou. Ah, mas ficou bonita, tá? Eu sou da... Ó, Marcelo. Achei bonito, ficou bonito. Pelo menos ficou bonita. É, parabéns. Ficou bonita. Ela ficou bonita a camisa. Aí, ó. É, vou tá bom. Obrigado, viu? E na, vou precisar de novo, é só pedir. Tá. Muito obrigado. Obrigado. E aí, também, tu saiu bem, hein? É, eu saí bem nessa. Graças a Deus. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like. Falou, valeu, falou e tchau!